Crianças, tudo bem? Sou a Pro Micaela do Cecilião da Cirandinha, Instituto Anjo Solidário. Hoje eu irei contar uma história super divertida. Vocês querem adivinhar qual história que eu vou contar? Quem falou? O caracol. Acertaram! Vamos começar a nossa história? Crianças e família, preste atenção, iremos viajar no mundo da imaginação. Vem, vem, vem comigo viajar nesse mundo mágico e encontrar várias histórias para explorar. Vamos lá? Estão curiosos para escutar a história? Estão? Que legal! Então vamos começar a nossa história! Era uma vez um caracol em a sua casa. Ele não gostava muito da sua casa, porque quando chovia, enchia de água a sua casa, que tinha um buraquinho. E ele sentia muito frio. Um certo dia, ele caminhando com aquela casa gelada, toda molhada, ele resolveu que ia deixar a casa e trocar outra por outra melhor. Ele viu uma casa de tampa, colocou os seus costos, mas estava te incomodando muito, incomodando ele. Ai, não estou me sentindo bem com essa nova casa. Irei procurar outra. Ele começou a caminhar e achou outra casa. Ah, uau, crianças! Que rolo de papel higiênico! Mas ele achou muito ruim, porque estava desenrolando tudo, enrolava no rosto dele. Não dava para ele ver, nem andar direito. Ele, incomodado com a casa, resolveu trocar novamente. Ele caminhando, viu uma casa, sabe qual, crianças? E lata! Ele ficou mais uma semana com aquela casa, mas ele não estava conseguindo dormir, porque fazia muito barulho quando ele andava. Deixando um caracol maluco, aquele barulho, não aguentava tanto barulho. Resolveu trocar novamente. Eita, caracol indeciso, né? Esse caracol não para com nenhuma casa. Por que não ficou sossegado com a primeira, né? Vamos ver o que ele vai aprontar agora. Ele viu casa de algodão. Ele sentiu tão, era tão macio que ele queria somente dormir. Caracol ficou preguiçoso. Não acredito. Arrumou uma casa de algodão. Será possível isso, crianças? E ele queria dormir. Que algodão macio. Gostei dessa casa, mas eu não quero fazer mais nada, estou muito preguiçoso. Então, melhor eu trocar. E novamente vai lá o caracol. Trocar de casa? Não é? Será possível? Esse caracol é muito indeciso. Ai. Agora, o que ele vai aprontar, será? O quê? Ele pensou, pensou. Sabe de uma coisa? Melhor eu voltar com a minha casa. Com a minha primeira casa, com um buraquinho. Melhor, sabia, criança? Eu vou voltar com a minha casa. Mas, sabe o que ele fez com essa casa? Não tinha um buraquinho? Buraco?
Ele simplesmente colocou uma flor. Vamos ver? Olha aqui, crianças. Ele colocou uma flor. Plantou uma flor na sua casa. E assim, quando chovia, ele regava com a água que entrava na sua casa. E ele se acostumou com a casa dele. E ficou muito feliz e com a rosa nas suas costas. Vocês gostaram, crianças? Que caracol indeciso, né? Acabou voltando para sua casa novamente. Eita, caracol! Vamos agora escutar uma música do caracol? Vamos! A casa ele trocou. Outra música. Eu não posso pular. Eu não posso cantar. Vocês gostaram, criança, da nossa história sobre o caracol, da música do caracol? Um beijo, hein? Um forte abraço e vamos dar tchau para o caracol. Tchau, caracol! Tchau, crianças! Até a próxima, tá bom? Tchau!